Ah, tô super apertada. O que será que tô esperando? Eu tava segurando. Ah! Me tira daqui! Então o fim é assim, hã? Não vou descer, não vou descer. Isso poderia ter acabado mal. Vi minha vida passar como um flash diante dos meus olhos. Tá tudo bem. Tem uma coisa que vai resolver. Olha só esse mini assento pra vaso. Uau, quero testar. Não precisamos mais deste. Tem um assento de tamanho padrão debaixo deste. Vai em frente. Ficou bem melhor. Tô tão feliz. Uhul! É nosso aniversário! Que maravilha! Hoje é o melhor dia de todos. Vem cá. Oh, uau! Olha só o bolo. Vamos soprar as velinhas. Ganhamos presentes também. Oh, obrigada. O que será, hein? Que laço lindo. Me dá, me dá, me dá. Vou fazer tudo com calma. Olha só isso. Eu sempre quis um flamingo. Ganhei uma tartaruga. É tão fofinho. Tô ansiosa pra comer isso. Ah, sim, tá tão gostoso. Você aceita um pedaço, senhor flamingo? Acho que minha tartaruga quer também. Tá maravilhoso. Abra bem. Quero mais. Mais, ouviu? Coma tudo. O que tá acontecendo? Oh, não. Isso não é bom. Sai da frente. Hã? Qual é o problema dela? Ah, entendi. Tô indo também. Isso vai ser difícil. Preciso chegar ao banheiro. Não quero fazer nenhum movimento brusco. Pode acabar em desastre. Passando. É uma emergência. Foi mal, pai. Kendall, olha o que você fez. Crianças, né? Peraí. Preciso manter minha energia. Consegui. Vai ser nojento. Quase lá. Quê? Ah, sim. Que coisa boa. Ei, dá fora daqui. Oh, não, senhor flamingo. O que vamos fazer? Que coisa boa. Tô até mais leve. Como estão as coisas aí embaixo? Quando a natureza chama, precisamos ir. Vou te deixar a sós. Prontinho? Lembre-se de lavar as mãos. Hã? O que é isso? Eca, que coisa gosmenta. Ele que fez? Que deselegante, Kendall. Acho que sabemos quem realmente fez isso. Hora de fazer o 2. Vou me acomodar aqui. É como se um cubo de gelo estivesse saindo de dentro de mim. O que tá acontecendo aqui? Tá frio demais! O quê? O assento do vaso? Ah, certo. É um erro grotesco. Vou te ajudar. Senta logo! Solta! Anda logo! Nunca mais vou chegar perto dele de novo. Tive uma ideia. Vou precisar da minha camiseta. Você precisa de mais agasalhos. Isso vai te aquecer. Não se esqueça disso. Aqui está. Não posso esquecer das meias. Pega o cachecol. Agora sim, quentinha. Ah, obrigada. Uou! E agora? Você vai descobrir. Vou precisar dessa tesoura. Tenho que fazer um corte nas calças. Quê? Não se mexa. Não! Tá maluca? Peraí. Posso usar essas meias? Vou revestir o assento com elas. Assim ele vai ficar confortável e quentinho. Hora de testar. Por que não pensei nisso antes? Britney? Desculpa, acho que cochilei. Ótima ideia! Uau, nosso reino mágico! É melhor do que eu poderia imaginar. É tão maravilhoso. Olha lá, uma tiara. Eu vi primeiro, é minha. Ah, não, não é não. Não! Para! Mas pelo menos eu fiquei com ela. Vou ficar igual uma princesa. Quem sabe, talvez eu encontre um príncipe bonito. Quanta injustiça. Uou, que maravilha. Esse vestido é fantástico. Quê? Tá brincando. Não é um trono, mas serve. Nenê. Já sei o que fazer. Preciso disso. Cuidado, moça. Isso pode machucar alguém. Ei, para! E vou precisar de um cobertor. Hã? Quem? Ah, deixa pra lá. Vai ser difícil. Bora lá. Socorro, socorro! Ups, tenho que ir. Ah, sim, sinto o ritmo. Vou pegar emprestado, tá?
Oh, meu tambor! Fique com isso como compensação. Cara, valeu! Tenho tudo o que preciso. Vou cobrir o balde com esse cobertor. Vou embutir as pontas. Assim que tiver feito isso, vou colocar espaguetes de piscina ao redor. Vou alternar as cores. E agora preciso do assento de vaso. Ainda não acabei. Vou remover as bolinhas do Pop-It. Depois vou colar todas no assento. Vou fazer isso nele todo, para que fique colorido. Na tampa também. Adorei! Eu também! Posso apertar? É divertido! E viciante! Agora temos um trono de verdade! Você arrasou! Mas agora tô me sentindo mal. Quero que você fique com a tiara. É sério? Não vou me opor. Uau, tô me sentindo tão chique. Muito obrigada. Agora vou sentar no meu trono. Você deve sentar. Achei que você não fosse deixar. Uau, é tão macio. Cadê ela? Oh, toma isso. É o melhor que você consegue. Ei, na cara não. Você conhece as regras. Agora você tá encrencada. Quê? Não! Não! O porta-papel! O que você fez? Eu... Foi sem querer! Estou muito decepcionada com vocês duas. Só existe um castigo à altura. Bem, e vocês já estão no lugar certo. Faça alguma coisa! Pensamento positivo, pensamento positivo. Não adianta. Oh, já sei. Vem cá. Vamos colocar nossas mãos dentro do alginato. Precisamos fazer um molde. Agora vamos tirar as mãos com cuidado. Em seguida, vamos jogar uma mistura de gesso dentro. Bem devagar. E agora é só esperar. Tá quase na hora. Pronta pra parte divertida? Precisamos retirar o gesso. Primeiro vamos cortar. Depois vamos tirar os pedaços com as mãos. Olha só pra isso. Ficaram maravilhosas. Mas estão um pouco sem graça. Precisamos pintar. Kendall, deixa eu colocar em cima da mesa primeiro. Uau, ótima escolha de cor. Ficou perfeito. Vamos colocar bem aqui. Ficaram ótimas como porta-papel. Ótimo trabalho. Toca aqui. Oh, mãe. Oi, meninas. O jantar está pronto. O que é aquilo? Que chique. Uau. Vocês que fizeram? Que meninas talentosas. Agora vamos comer. Não é justo! Calma, querida. Que tal isso? É macio. Não quero! Tô sem ideias. Oh, olha, uma boneca. É linda. Tá brincando. Tira ela daqui. Nada tá funcionando. Por favor, para de chorar. Odiei! Que tal um ursinho? Olha, é fofinho. E aí, gostou? Se eu gostei... Eu odiei! Ah! O que eu vou fazer? Tem que haver alguma coisa que ela gosta. Isso não serve. Pense, pense. O que é isso? Não funciona bem sob pressão. Espera, será? É exatamente o que preciso. É glorioso! Ei, não temos essa intimidade. Brincadeirinha. A Britney vai adorar você. Vamos ver. Vou encher com suco. Vou usar este, de uva. Não quero fazer bagunça. Isso vai facilitar o processo. Depois vou tampar de novo. Tomara que dê certo. Britney, olha o que eu trouxe. Hã? O que é isso? Ah! Ele tá fazendo xixi em mim! Acho que pode ter sido um erro. Você viu isso? É super legal! Obrigada, mãe! É o melhor brinquedo de todos! Ufa, que alívio! Britney, não! Pare, por favor, tô implorando! Espera, é suco? Pode mandar, garota! O que você tá fazendo? Para! Ah, não há nada melhor que um tempo pra si mesmo. Esse foi dos grandes! Tô orgulhoso! Minhas narinas estão até ardendo. É melhor dar descarga logo. Pai, tá tudo bem?
tinha tanta vida pela frente. Tá tudo bem, filha? Olha meu brinquedo. Desculpa, florzinha. Não dá pra consertar. Tá ok. Ainda tem essa parte. E tive uma ideia. Vou precisar da minha corrente. Vou fixar essa ponta no assento. E prender a outra na Kissimissi. Agora vou jogar ela dentro do vaso. E fixar a ventosa na tampa. Quando eu der descarga, a água vai puxar a Kissimissi. E a tampa do vaso vai se fechar. Tô impressionado. Você merece um prêmio. Olha o que eu tenho. Uau, Kissimissi! Valeu, pai. Que bom que gostou. Eca, você tá com cheiro de vaso. Ei, a minha loção pós-barba. Aí está você, Kendall. Mamãe! Oh, o que aconteceu aqui? Que bagunça! Tá mesmo, que bom que percebeu. Por que não brinca com isso? Você vai gostar. Uau, que legal! Eu quero! Então vá pegar. Finalmente ela se foi. Acho que é melhor começar logo. Tomara que seja chocolate. Caso contrário, precisamos fazer um treinamento de novo. Só tem um jeito de descobrir. Espera. Ufa, é chocolate. Ok, hora de esfregar. Veja só este vaso. Tá brilhando. Sou uma fada com essa escova de vaso. Eca, tá pingando água de vaso em tudo. Era só o que faltava. Agora o piso tá molhado. Já sei como resolver isso. Vou colocar a escova debaixo do assento. Assim a água escorre pra dentro do vaso. Quê? De onde surgiu isso? Vou enrolar o papel de novo. E vou fazer uma ponta na borda, pressionando contra a torneira. Vai ficar igual um selo. Assim não vai desenrolar. Preciso de um frasco de óleo aromático. Vou pressionar a borda do frasco contra o rolo, pra ficar com um cheirinho bom. Que coisa boa! O que é isso? Tá fedendo! Tenho que jogar fora. Eca, a Kendall deveria ter tirado esse lixo. Credo, que nojo! Vou pegar uma bola de algodão e jogar óleo aromático nela. Depois vou jogar o algodão no fundo da lixeira. Agora vou colocar a sacola. Chega de lixeiras fedorentas. Agora sim. Ficou muito bom. Ah, se continuasse assim por muito tempo... Bem, olá! Encontre o chocolate, mamãe! Kendall, por quê? Nham, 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 nham. Chocolate, chocolate, chocolate! Fiz bagunça. Acho que é melhor eu lavar as minhas mãos. A água tá bem quentinha. Onde está o sabonete? Aqui está. Tá viscoso. Eca! Nojento, eu não quero. Não! Agora as minhas mãos estão viscosas e nojentas. Mãe! O que foi? Qual o problema? Você está bem? Já estou indo. Por que ela ainda não está aqui? Querida, não coloque o sabonete no chão, é perigoso. Agora, qual é o problema? Minhas mãos estão viscosas e nojentas, eu não gosto disso. Tudo bem, eu tenho uma solução. Você pode usar isso. Veja, apenas pressione sua mão em cima. Surpresa! Uma linda flor de sabonete. Uau! Flores de sabão? Eu gosto de flores. Quero ter uma flor de sabão também. Eu só tenho que pressionar aqui assim. Uau! Agora também tem uma na minha cabeça. Yupi! Flores na minha bochecha. Eu amo flores de sabão. Olhe pra mim! Sou uma princesa. Uma princesa do sabonete. Fiquei linda demais. Sim, você é uma princesa do sabonete, com certeza. E muito bonita. Finalmente chegamos! Nossa nova casa! Tem muitas teias de aranha. Espero que não tenha aranhas. Vamos começar a arrumar este lugar. Boa ideia. Isso é nojento. Achim! Isso foi difícil, mas tá começando a ficar bom. Vamos limpar as outras peças. Parece um bom plano. Poderiam ter dado a descarga. Isso é nojento. Quem morava aqui? Pouco importa. Quem vai limpar o banheiro? Não, de jeito nenhum. Pegue isso, David. Ok, se você insiste. Até mais. Isso é tão injusto. É hora de enfrentar meus medos. Eu posso fazer isso. É só xixi. Primeiro, preciso me vestir adequadamente. Não quero nenhum respingo. Sem piedade. Que cheiro horrível! Espere um minuto. Tenho uma ideia melhor.
Vou colocar papel higiênico em volta do vaso sanitário. Bem assim. Agora preciso de vinagre. E dessa garrafa. Vou despejar o vinagre neste spray. Em seguida, fecho o spray. Borrifo o vinagre no papel higiênico. O papel tem que ficar molhado. Agora preciso dar descarga. Veja isso, não tem mais manchas de xixi. Uau, eu sabia que você poderia fazer isso. Pode pegar isso. Você vai precisar para limpar a pia. Mas... Podemos conversar sobre isso? Certo que perdi minha vocação para ser cantora. Hã? Pra onde foi a minha água? Olá, água? Tô no meio de um banho aqui. Ah, vamos lá, você tem que funcionar. Tô coberta de espuma e agora não tem água. Certo, minha manhã não está indo como eu queria. Cuidado, mamãe, é uma emergência de xixi, preciso ir. O monstro também quer ir. Ufa, agora eu posso fazer xixi. Não, querida, para. Oh, meu Deus. Mamãe, eu preciso usar o banheiro. Você não pode usar o banheiro agora. Não tem água em casa. Veja. Mas, eu tenho que usar o banheiro agora. Não consigo segurar. Espere, eu tenho uma ideia. Sinto muito, planta, mas preciso usar o seu vaso. Você acha que poderia fazer xixi aqui? Não? Tudo bem. Acho que é um pouco demais. Espere um segundo. Gatos! A caixa de areia. Veja isso, querida. Eu sei que você gosta de fingir ser um gatinho. Hã? Espere! Não! Tem certeza? Espere, isso ainda pode funcionar. Vou precisar colocar este saco de lixo em volta do assento do vaso sanitário. Aqui está. E agora posso despejar a areia. Se é bom para os gatos, tem que ser bom para nós também, certo? Uau! Ok, mamãe. Já tô pronta para usar esse banheiro. Tô esperando há um tempão. Estou feliz por ter conseguido segurar. Bem melhor. Eu realmente precisava disso, você sabe. Eu sei que você precisava. Ok, terminei. E o monstro também acabou. Tchau, mamãe. Eu nunca vou entender como ela pode ter tanta energia. Mas, ei, pelo menos ficou bem fácil de limpar, graças à areia. Ela absorveu todo o líquido e agora é só descartá-la. Não há nada como uma boa limpeza. Eu odeio uma casa empoeirada. Uma casa limpa, uma mente limpa. Finalmente! A encontrei! Ups! Hã? O que foi isso? Oi, mamãe! Você pode ler uma história pra mim? Desculpe, querido. Estou ocupada agora. Oh, mas eu gosto tanto desse livro. Veja isso. Tem tanta sujeira. Mãe! Mamãe! Mãe! Olha o que eu tenho! A mamãe precisa limpar, David. Mas isso é chato. Você era mais divertida. Limpar é divertido. Você deveria tentar. Em breve o piso vai estar brilhando. Eu vou me divertir sozinho. Com esse carro incrível. A mamãe não tem ideia do que vai acontecer. Que barulho é esse? Tudo pronto. Aqui vai. Isso é tão estranho. Você vai descobrir em breve. Vai! Oh, não! Meu lindo esfregão! Está arruinado! Uh-oh. Vem aqui! Agora! Tenho mesmo que ir. Tudo bem. Me desculpa, mamãe. Como posso limpar agora? Espera aí. Tenho uma ideia. Deixa eu ver isso. Te devolvo depois. Acho que sei como limpar o chão. Fique sua cabeça do esfregão no carro. Vamos experimentar. Você vai precisar disso. Uau! Sério? É incrível! É isso, não esqueça nenhum lugar. Ali, David. Você estava certa, limpar é divertido. Esse é o meu menino. Posso fazer isso todos os dias? Claro! Você é muito talentoso. Valeu, mãe! Adoro creme de chocolate. É delicioso. Hã? Ah, você quer também? Então toma. Tina, o que você tá fazendo? Ei, mãe! Tá na hora de dormir. Mas não tô com sono. Sem desculpas. Rápido, vá lavar esse rosto. Que coisinha estranha. Por essa eu não esperava. É melhor ver a Tina. Vamos acabar logo com isso.
Não sou suja assim. Olha quanto chocolate! Tina? Anda logo, lava essa cara. Comece pelos dentes. Ah, ok, consigo fazer isso. Vai ser moleza. Só mais um pouquinho. Ah, já tá bom. Pra ficar bem mentolado. Pelo menos ela tá escovando sozinha. Espera. Ui! Tina, pare. Que maravilha. Veja como espirra. Nunca vou me cansar disso. Piu! Toma isso. Piu, piu. Adoro escovar os dentes. Pare, já chega. Por que você tá olhando pra mim assim? Largue esse creme dental. Não! Tina! Preciso desviar. Ah, não! Não se atreva! Você precisa ser melhor do que isso. Oh-oh! Me acertou! Acho que fiz coisa errada. Eu vou escovar os dentes. Assim é melhor. Tive uma ideia. Talvez este amiguinho possa ajudar. O que é isso? Vou colocar ele bem aqui. Depois é só encaixar o creme dental em cima. Veja só. Tô tão confusa. Coloque a escova dentro da boca. E a quantidade perfeita de creme dental vai sair. Viu só? É fácil. Uau! É como se eu estivesse no futuro. Quero tentar. Pronto. Deu certo. Muito bem. Olha, mãe, tô conseguindo. Essa é minha garota. Acorde, acorde, meu anjinho. Ah, oi, mamãe. Já é de manhã? Está na hora de se levantar. Vamos. Mãe, você tá aqui? Vem escovar os dentes. Eu odeio isso. Ninguém gosta de bafinho da manhã. Não quero. Pare com isso, meu jovem. Você vai escovar os dentes. Não, eu não vou. Vamos, pegue a sua escova de dente. Tá, mas eu não gosto. Putz. Quero ver tudo brilhando. Alex? Não estou ouvindo nada. Já tô começando, mamãe. Estou de olho. Fazer o quê? Ufa, ela saiu daqui. Ela nem imagina o que vou fazer. Por que o Alex está demorando tanto? É melhor eu dar uma olhada. Alex, tudo bem aí? Quê? O que aconteceu? O banheiro! Que bagunça! Tem pasta de dente em tudo! Não acredito! O que você fez? Me dê isso! Estou furiosa! Espera! Isso me deu uma ideia! Acho que sei o que fazer! Posso convencer o Alex a escovar os dentes usando o Floppet! Primeiro vou precisar da pasta de dente. Coloque um pouco de pasta em cada buraquinho. Basta uma pitada. Isso deve resolver. Polvilhe um pouco de bicarbonato de sódio, pois ele vai fazer a pasta de dente endurecer. Vamos, Alex. Pegue isso. Cadê a pasta de dente? Espere. Tenho algo especial pra você. Veja. Quer experimentar? Puxa, um doce? Parece tão gostoso. Menta. Legal. Meus dentes ficaram tão limpos. Muito bem, querido. Eu sei que você está apertado. É só levantar a tampa da privada. Mirar e pronto. Ufa, que alívio. Boa sorte, querido. Uau, olha quanto xixi. Como será que tá minha mira? Uhul! Tá chovendo aqui. Deve ser todo aquele suco de maçã que eu tomei. Mamãe! Já fez, querido? Minha nossa, mas o que aconteceu aqui? Eu queria acreditar que é água, mas não creio que seja. Mamãe, acho que tô apertado de novo. Espere, querido. Use este penico portátil. Faça xixi neste bico, ok? Uau! É muito legal! Olha, tô fazendo! E não tá respingando, viu só? Ai, querido, estou tão orgulhosa. O que eu comi? Meu estômago tá revirando. Mas o quê? Meu dinheiro! E meu telefone! Oh, isso é muito irritante! Não posso acreditar que estou prestes a fazer isso! Que nojento! Ainda bem que a última pessoa puxou a descarga! Ai, quase peguei! Ah, fala sério! Era meu batom favorito! Que saco! O que eu vou fazer? Peraí, o que tá acontecendo aí atrás? Oi?
Tem alguém aí? Espera, isso é cocô? Não pode ser. Só um pouco. Eu devia ter desconfiado. O que você tá fazendo, Ellie? Fazendo um lanchinho. Quer um pouco? O quê? Não! Tá muito bom! Não tenho tempo pra isso. Meu celular tá dentro da privada. Ah, tenho que fazer tudo? Deixa que eu limpo. É muito injusto! É, ali tá seu telefone. Sabe que ali não é lugar pra ele, né? Conta uma novidade. Não se preocupe, deixa pra mim. Só preciso de algo pra pegar qualquer objeto que cair. Isso vai resolver. Não, eu não me depilei. Vixe, tá parecendo a irmã do pé grande. Você vai precisar disso. Valeu, Ellie. Boa sorte. Mãos à obra. Vou espichar a meia calça sobre o assento da privada. O que você tá fazendo? Assim tá bom. Me alcança, tesoura? Funcionou. Aqui vai. Ah, quanto pelo. Eles me mantêm aquecida no inverno. Eu vou vomitar. Preciso limpar isso. Você precisa dar um jeito de manter isso sob controle. Ok, voltando. Vou cortar um buraco na meia calça. Eu tô curiosa. Assim é suficiente. Sou genial. Tô tão confusa. Tá pronto. Olha isso. A tesoura não vai cair na privada. Uau, que inteligente. Funciona sempre. Viu? É perfeito. Agora, último teste. Meu telefone. Não, não faça isso. Eu preciso. Uau! Não posso nem ver. Tudo bem. Uau, funciona mesmo. O que seria de mim sem você? Não terminei ainda. Tenho alguns cocôs. Carrego eles para situações como essa. Aqui vai. Na mosca. Dá pra fazer o número 2 sem pestanejar. O que se passa na sua cabeça? Oh, tenho que usar aqui. Com licença. Você precisa ir a um médico. Deixa pra lá. Sai daqui. Pegue para experimentar. Que confortável. Preciso de um pouco de entretenimento. Ou tem alguma coisa acontecendo. Quer um lanche? Oh, nossa, não esse tipo de lanche. Maçã? Tá maluco? Oh. Quem está a fim de comer brócolis? Abre o bocão! Não! Oh, que nojentinha! Ok, querida, fecha os olhos. Vamos, faça! Ha. Viu? Fechado. Pode abrir, porque você não tá mais piadinha. Hora de comer uma banana. Eu nunca mais vou comer algo saudável de novo. Por que criar filhos é tão difícil? O que é isso? Um sachê de fruta? As coisas estão finalmente melhorando por aqui. Vou colocar um palito de picolé. Depois vai para o freezer. E agora esperamos. Já chega. Hora de testar. E olha, ficou como um picolé. E acredite em mim, é muito mais saudável. Sou um gênio ou não? Quem quer picolé? Ei, eu quero comer! Bem, acho que posso abrir uma exceção. Oh, aqui está. Vou só pegar isso aqui. Delícia! Alguém deveria me indicar para o prêmio de melhor pai do ano. Preciso terminar esse relatório. Não acaba nunca. Oh, oi, Kevin. Oi, Cheryl. Olha quem eu encontrei. Eu estava invadindo a gaveta de biscoitos. Oi, mamãe. É melhor eu guardar os biscoitos. Que é isso, mamãe? Parece divertido. Me sinto adulta. Preciso fazer uma ligação rápida. Fique aqui. Tudo bem, mãe. Alô? Sim, preciso enviar essas contas imediatamente. Quero dizer, elas precisam ir no relatório. Como assim você não tem? Pegue isso, querida. Não, estou falando com a minha filha. Oh, eu queria brincar no laptop. Faça um desenho bonito pra mamãe. Não, isso era pra minha filha também. Desenhar é chato. Isso é muito mais divertido. Vou ajudar a mamãe a trabalhar. Eu quero isso na minha mesa dentro de uma hora. Esse, o que você tá fazendo? Deixa esse laptop. O que eu te disse? Não é um brinquedo. Eu nunca posso fazer nada legal. Fique sentadinha e comporte-se, entendeu? Tanto faz. Sou um espírito livre. Vou aonde eu quero. O Kevin te enviou os números de vendas? Solta, é meu. Cheryl, a S pegou meu laptop e não quer devolver. Oh, que dia difícil. Te ligo daqui a pouco.
acontece. Devolva o laptop pro Kevin. Tudo bem, mas ele que começou. Aqui está. E Kevin, ninguém gosta de fofoca. Ah, acabei de receber uma repreensão. Depois conversamos. E quanto a você, mocinha... Me desculpe, mamãe. Não quero ficar brava com você, mas deixa o laptop do Kevin em paz. Tive uma ideia. Preciso deste pedaço de papelão. Vou cobrir o papelão com este papel prateado. Também criei uma dobra no centro. Vou girar para que fique na vertical. Eu tenho um print do meu canal favorito do YouTube. Vou colar na metade superior e um teclado na inferior. Vou colocar plástico bolha sobre o teclado. Agora a S tem seu próprio laptop. Não posso resistir. Preciso tocar. Pegue isso aqui. Uau, obrigada, mamãe. Talvez agora eu possa trabalhar um pouco. Isso é ótimo. Vou mandar um e-mail pro Kevin. Oh, ela é tão fofa. Eles formam uma grande equipe. Então, será que você paga mais por isso? Kevin, não tô pagando você pra conversar. Onde está meu chocolate? Oh, ok. Aqui está. Exatamente como você gosta. Tô precisando. O dia está muito difícil. Uau, essa é uma chefe durona. Kevin, quero um arquivo de doces. Agora mesmo. Eu já vou buscar o seu almoço. É difícil demais chegar à porta assim. Consegui. Nosso Deus! Filha, o que aconteceu com você? Ah, bem, eu tava jogando futebol. Você não vai acreditar no quão rápido eu tava correndo atrás daquela bola. Ok, mas e aí? Bem, eu tava disputando a bola com uma das zagueiras. Ela era dura na queda, mas eu sabia o que estava fazendo. Aí tomei a bola dela e tava rolando com ela pelo campo. E aí... Bem, eu tropecei e torci o tornozelo. E caí. Perdemos o jogo por causa disso! Tudo porque eu caí! Ah, eu tô furiosa! Oh, fiquei com pena dela. Ela adora jogar futebol. Isso, tem uma solução. Ok, vou pegar essa caixa de pizza e abri-la assim. Vou acabar com essa belezinha primeiro. Ok, agora que a pizza já era, posso começar a passar fita adesiva nos cantos. Ótimo, e então papel verde no fundo. E vamos decorar. Quero que fique igualzinho a um campo de futebol. Agora os canudos. Vou dobrá-los, encaixar um no outro e depois colar aqui. Vamos decorar o estádio para ele ficar divertido. Ok, esse canudinho é pra você e este é pra mim. Agora sopre! Ah, vou te pegar. Você terá que soprar mais forte que isso pra me derrotar. Quase me pegou! Mas tem uma ótima defesa. Nem pensar, não vou deixar você ganhar essa. Isso! Gol! Venci! Muito bem, é hora da revanche então. Vamos nessa. Mais uma moeda pro cofre. Já tem um monte. Ei, mãe, tô indo pra escola. Tenha um bom dia, filha. Que trabalheira. Hã? O que foi isso? Ups, eu que fiz isso? É o que acontece quando se tem um popozão. Pelo menos nada quebrou. Vamos voltar ao trabalho. Limpar me faz relaxar um pouco. Preciso varrer todos os cantinhos. O pote da Emma! Tô encrencada! O que faço agora? Huggy, você não viu nada! Espere um pouco. A Emma adora o Huggy Wuggy. Acho que tive uma ideia. Vou começar aplicando cola em um pedaço de papelão. Só uma linha fina em um lado. Depois posso juntar este pedaço com outro. Essa vai ser a parede de fundo. Vou fazer o mesmo em um dos lados. Depois vou colar dois quadrados menores contra a parede. Cortei o papelão com o formato do braço do Huggy. O braço vai ser azul e a mão amarela. Agora vou enrolar o braço em uma peça redonda de papelão. Ficou perfeito! Essa peça vai ficar entre dois quadrados menores e será presa por uma cavilha. Depois vou finalizar a caixa. Vou colar a carinha do Huggy no lado de dentro da tampa. Hora de testar! Quando eu giro a cavilha, o Huggy aparece! E quando eu coloco uma moeda no círculo vermelho, ele a pega! Bem melhor do que um pote! Oi, mãe! Trouxe mais moedas para o meu pote! Ah, cadê ele? Deixei aqui quando saí! Tenho algo melhor, veja só! Um cofre! Que legal! Olha, mãe! O Huggy Wuggy tá pegando a moeda! Isso é demais! Sabia que você ia gostar! Você sempre arrasa, mãe! A gente passa muito tempo sentado no vaso, então ele precisa ser o mais aconchegante possível. É por isso que inventamos esses macetes incríveis. Qual é seu melhor macete de banheiro? Conte pra gente nos comentários abaixo. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e inscreva-se no nosso canal para conferir mais conteúdos legais como este.